pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que estejam todos bem! Bom pessoal, como vocês leram aí no título do vídeo, hoje eu vou fazer um desafio que não pode dar risada. Mas se caso der risada, eu tenho que voltar o vídeo tudo do começo. Eu já fiz esse vídeo uma vez e eu pedi a meta de 80 likes pra me trazer a parte 2. E como vocês são fera demais, vocês conseguiram bater a meta de 80 likes. Então já deixa o like nesse vídeo que é de graça, você não vai pagar nada e já se inscreve se não é inscrito. Aproveita e já me segue no Instagram que tá passando aqui embaixo. Tamo junto, um beijo no seu coração e fica com o vídeo, é nóis. Bom pessoal, já tô aqui com o vídeo aberto, já tô aqui com o meu fone, já tá no último volume porque eu sou muito difícil de dar risada. Mas existe milhares de vídeos assim lá no YouTube, do jeito que eu vou fazer, e as pessoas dão aquela risadinha de canto e fala que não valeu porque só vale gargalhada. Pra não ter esse tipo de roubo aqui no meu canal, esse vídeo vai ser meio diferente. Acompanha aí, tamo junto e é nóis. Deixa eu pegar o balde aqui e a água. Nossa, que água ruim, velho. Essa água tá ruim demais. Você tá maluco? O cara abriu a porta com a cabeça agora, velho. Ai, que merda. Eu dei risada, tenho que voltar do começo tudo de novo. Pelo amor de Deus. Mas o bom é que eu já conheço o começo do vídeo, então eu não vou dar risada. Tamo junto e bora pro começo. É nóis. Dad is coming! Nossa, eu cuspi na tela do notebook toda, velho. Cadê um pano agora? Ai, caramba, só eu, meu, olha. Cuspi na tela do notebook tudo. Pronto. Bom, pessoal, como manda, né, o vídeo, tem que voltar de novo. Pelo amor de Deus, olha aqui o teclado do notebook tudo molhado. Ai, Jesus. Se eu queimo esse notebook pra gravar um vídeo, complica a minha vida. Como eu vou editar? Vou tentar a última vez, pessoal, senão esse vídeo vai ficar muito imenso. Agora eu vou colocar um pouco menos água na minha boca, porque não consigo respirar. Aí, Luiz, mas você respira com o nariz, não é com a boca. Mas a boca ajuda, né?
Vocês tenham gostado. Sim, teve vídeos que não teve um pingo de graça, mas também teve alguns ali que eu não aguentei. Ainda mais com a boca cheia de água, querendo falar, querendo, sei lá, interagir aqui com vocês, mas não conseguia. Comenta aí embaixo aí se você achou engraçado algum dos vídeos, se você achou uma porcaria, que foi uma perca de tempo assistir esse vídeo. Lembrando que se você quer participar do sorteio do canal, lembra, não esqueci ainda, deixa o seu nome aqui embaixo, tô anotando todos. Completando 100 nomes, eu vou fazer o sorteio no canal. Não esquece, pessoal, de me seguir no Instagram, que tá passando aqui embaixo, tá no primeiro comentário. E se bater a meta de 90 likes nesse vídeo, eu trago a parte 3. Tamo junto, Deus abençoe, um forte abraço. E manda pros amigos pra se inscrever. Vamos bater a meta de 4 mil inscritos. Vamos ajudar nós aí. É nóis.